Então seja bem-vindo ao que Deus está fazendo na nossa nação. So be really welcome what God is doing in our nation. Seja bem-vindo ao que Deus está fazendo em São Paulo. Be really welcome for what God is doing in São Paulo. Seja bem-vindo ao que Deus está fazendo na nossa casa. And be welcome to what God is doing in our house. Essa não é a minha casa. This is not my house. É a casa de Jesus. This is the Jesus house. Então você é bem-vindo por ele aqui. So you are welcomed by him to be here. Então vira para a pessoa do seu lado. So turn to the people around. Behind you. E diga, seja bem-vindo. And says, be welcome. Muito bom. Vocês estão felizes? Are you happy? Abra comigo a sua Bíblia lá em Marcos. So open your Bible in Mark. Capítulo 16. Chapter 16. Sabe, Deus está fazendo algo novo na nossa nação, amém? You know, God is doing something new in our nation. E nós precisamos saber como nós devemos nos posicionar diante daquilo que Deus está fazendo. And we need to understand how is going to be our position in front of everything that God wanted to do in our nation. Tudo que Deus faz requer um novo posicionamento de nós. Everything that God does really needs to us to respond for that. E a resposta que Deus está esperando de nós nesse momento é uma resposta de fé. And the response that God is waiting for us for this moment is faith. Precisamos entender que a fé ela é um ataque contra o nosso orgulho. And we need to understand that faith is this hit, attack against our pride. É um ataque contra aquilo que nós podemos fazer pelas nossas próprias mãos. Is an attack against everything that we can do by our own hands. A fé ela nos coloca num lugar de dependência de Deus. And faith puts us in this position of total dependency on God. Porque a fé ela é aquilo que é impossível para nós. Because faith is something that is impossible to us. Por isso que a fé ela é um dom. And that's why the faith is actually a gift. Então nós não temos fé por nós mesmos. So we don't have faith just by ourselves. Então se você tem fé, so if you have faith, você tem a fé porque Jesus te deu. You have this faith because Jesus gave to you. Então a fé não é um lugar de orgulho. So faith is not a place of pride. É um lugar de dependência. It's a place of dependency. E é por isso que aqui em Marcos 16, and that's why in Mark 16, aqui no versículo 14, in the verse 14, diz assim: finalmente apareceu Jesus aos 11 quando estava à mesa e censurou-lhes a incredulidade e a dureza de coração, porque não deram crédito aos que o tinham visto ressuscitado. Later Jesus appeared to 11 as they were eating. He rebuked them for their lack of faith, and they stubborn refused to believe those who had seen him after he had risen. E disse-lhes: ide por todo o mundo e pregai o evangelho a toda criatura. And he said to them, go into all the world and preach the gospel to all creation. Amém? Amen. Vocês estão aqui? Are you here? Então, Jesus ele aparece ressurreto. So Jesus appeared risen in front of them. Então, quando Jesus ele aparece ressurreto, so when Jesus appeared risen in front of the disciples, antes dele dizer para os discípulos ide, and before he said to disciples to go, ele repreende a incredulidade deles. He rebuked them about their unbelieving. E na verdade Jesus repreende a incredulidade que eles tinham uns nos outros. And actually Jesus rebuked the unbelieving that they have in each other as well. Porque na verdade Maria tinha avisado que Jesus tinha ressuscitado. It's because first of all Mary had advised them that Jesus was risen. Outros discípulos tinham avisado que Jesus tinha ressuscitado. Other disciples as well did the same. E Jesus então chega e repreende porque eles não acreditavam uns nos outros. So Jesus came and rebuked them because they were not believing on them. E incredulidade, Jesus coloca aqui no mesmo lugar de incredulidade a dureza de coração. And Jesus put at the same situation the unbelieving, the heart of our heart, this like ice heart. E por que que Jesus ele repreende a incredulidade? And why Jesus rebuked the unbelieving? Porque se eles não acreditassem que Jesus tinha ressuscitado, eles não iam pregar o evangelho. Because if they did not believe that he was risen, he could not preach the gospel. A razão, the reason,
que nós não pregamos o evangelho, for we don't preach the gospel, for we don't. É porque nós somos incrédulos da ressurreição. It's because we were unbelieving on the resurrection of Christ. Então, se você crê que Jesus ressuscitou dos mortos, so if you believe that Jesus was risen, isso já é motivo suficiente para você pregar o evangelho. This is a significant something that you can preach the gospel. Então a ressurreição, so the resurrection, ela exclui as suas desculpas. It excludes every doubts that you have. A ressurreição de Cristo, ela exclui a incredulidade. And the resurrection of Christ deletes the unbelieving. Porque não tem como nós pregarmos o evangelho estando incrédulos. Because we cannot preach the gospel if we have unbelieving in our hearts. Mas esses discípulos, eles criam em Jesus. But these disciples believe in Jesus. Eles andaram 3 anos com Jesus. They have walked for 3 years with him. Mas a única coisa que eles não criam era na ressurreição. But the only thing that they didn't believe was in the resurrection of eles him. Eles não criam nem que Jesus ia morrer. He actually didn't believe that Jesus was about to die. Mesmo Jesus avisando várias vezes. Even Jesus warning them so several times, que ele ia morrer e ressuscitar, that he should die and rose again. Eles não acreditavam que Jesus ia fazer isso. They didn't believe that Jesus was about to do that. Mas eles acreditavam na pessoa de Jesus. But they believed in the person of Jesus. Mas crer na ressurreição já era demais. But to believe in the resurrection, that was something above them. Então, se eles não cressem na ressurreição, so if they didn't believe in the resurrection, pregar o evangelho ia ser demais para eles. To preach the gospel would be something so above them that então, they could not do. O fundamento da pregação do evangelho, so the foundation of the preaching of the gospel, é a ressurreição. Is the resurrection. Vamos lá. Is to believe in the resurrection of Christ. Quantos creem na ressurreição? How many believe in the resurrection of Christ? Então você precisa crer que você deve pregar o evangelho. So you need to believe that you can preach the gospel as well. Sabe de uma coisa? Muitas pessoas ressuscitaram dos mortos. You know, a lot of people actually resurrected before him, Jesus. Lázaro ressuscitou dos mortos. Lazarus was this one. Elias já tinha ressuscitado pessoas dos mortos. Elijah was the same. Mas a verdade é que eles voltaram a morrer. But actually they become die again. They died again after that. Mas Jesus, but Jesus ressuscitou dos mortos. He rose again. E aí continua vivo. But he's still alive. Vamos lá, alguém. Hey. Are you with me? Com certeza. Você tem que aguentar até o fim da pregação, cara. Então abra comigo lá em Hebreus 3. So open in Hebrew 3. Porque antes de nós falarmos de fé, because before we were talking about faith, nós precisamos falar de incredulidade. We need to talk about unbelieving. E hoje eu quero tocar na sua incredulidade. And today I want to touch on your unbelieving. Mas talvez você fale assim, Gabriel, eu não tenho incredulidade porque eu creio em Deus. And you may say, Gabriel, I don't have like unbelieving because I believe in God. Você pode dizer assim, eu até curo os enfermos. And you could say that I can heal the sick as well. Eu consigo pregar o evangelho. I can preach the gospel. Então eu não sou incrédulo, eu creio em Jesus. So I'm not like a person that has unbelieving in my heart because você, I do everything. Mas você precisa entender que o incrédulo não é ateu. But you need to believe that the unbeliever, the person that has unbelieving in their hearts, it's not an atheist. Hebreus 3, versículo 7 diz assim. So Hebrews 3, verse 7 says like that. Hebreus 3, Hebreus 3, versículo 7 diz assim: assim pois, como diz o Espírito Santo. So as the Holy Spirit says, today, if you hear his voice, não endureçais o vosso coração, como foi na provação no dia da tentação do deserto. Do not harden your hearts as you did in the rebellion, during the time of tests in the wilderness. Então eu quero dizer o que o Espírito Santo está dizendo hoje. So I want to say you something about what the Holy Spirit is saying right now. Jesus ressuscitou. Jesus has resurrected. E você precisa responder à ressurreição. And you need to reply for that. You need to respond with this. O Espírito Santo está dizendo algo nesse dia. Holy Spirit is talking about something today. E você não pode endurecer o seu coração. And you cannot harden your hearts in the midst of this. Agora o versículo 9 diz assim: onde os vossos pais me tentaram, pondo-me à prova, e viram as minhas obras por 40 anos.
And verse 9 says, where your ancestors tested and tried me, though for 40 years they saw what I did. Presta atenção, gente, eu quero te perguntar. So pay attention here, I want to ask you. O povo de Israel, eles criam em Deus? The people of Israel, do believe in God? Eles viram os milagres de Deus? They were like seeing the miracles of God. Eles viram Deus abrindo o Mar Vermelho? They were like seeing God opening the Red Sea. Será que os israelitas, eles viram caindo do céu maná? They see like the food come from under heaven, the bread that came from heaven. Eu acho que também eles viram uma nuvem de dia, uma glória de noite. Yeah, and they as well see this cloud on the day and this fire on the night. E sabe de uma coisa, eles não viram por um dia. And they do not see for just one day. Eles não viram por dois dias. They not see for 2 days. Eles não viram por 10 anos. They not just see for 10 years. Eles viram por 40 anos. They saw that for 40 years. Mas mesmo assim eles não entraram na terra prometida. In the midst of this, they did not enter in the promised land. E o versículo 19 explica por que eles não entraram na terra prometida. And the verse 19 explains why they did not enter in the promised land. Vemos, pois, que não puderam entrar por causa da incredulidade. That's why I was angry with that generation. I say their hearts are always going astray and they have not known my ways. Sabe de uma coisa? Eles criam em Deus. You know, they were believing on God. Mas eles não criam que eles iam entrar na terra prometida. But they did not believe that they would enter in the promised land. Da mesma forma que você crê na ressurreição. As like you believe in the resurrection of Christ. Mas não crê que você tem que pregar o evangelho. But you don't believe that you need to preach the gospel. Isso é incredulidade. This is unbelieving. Eu creio em Jesus. I believe in Jesus. Mas eu não creio que isso é para mim. But I don't believe that this is for me. Então eu vou deixar para Josué entrar na terra prometida. So I will leave Joshua enter in the promised land. Eu prefiro permanecer incrédulo. I will choose to just stay in this unbelief in Sabe, my heart. Eu creio em Deus. You know, I believe in God. Mas esse negócio de entrar na terra prometida é demais para mim. But this thing about like entering the promised land is something so higher than me. Eles tinham fé. They have faith. Mas eles tinham incredulidade. But they have unbelief in their hearts. Quantos estão aqui? How many are with me? Abra comigo lá em Mateus 17. So open with me in Matthew 17. I'm burning. Tô queimando, gente. Vocês estão queimando comigo? Hoje eu vou torcer a sua incredulidade. Today I'm gonna squeeze your unbelief. Oh, todos abriram? Is everyone in Matthew 16, 17? Sabe, aqui Jesus ele tinha subido a um alto monte. You know, here Jesus climbed this high mountain. E ele tinha levado consigo Pedro, Tiago e João. And they come with him, he brought with him James, Peter and John. E lá em cima ele se transfigurou na frente dos seus discípulos. And up the hill his face was changing before his disciples. Então eles estavam em um lugar de intimidade com Jesus. So they were in this place of intimacy with Jesus. Eles estavam em um lugar seguro com Jesus. They were in this safe place with Jesus. Mas quem não estava em um lugar seguro eram os 9 discípulos que estavam lá embaixo. But the people that were in this unsafe place was actually the 9 disciples that stayed behind. Porque quando Jesus desceu, because when Jesus got down the mountain. Chegou um homem falando para Jesus, Jesus, os seus discípulos não puderam expulsar um demônio do meu filho. Come this man and say to him, you know, Jesus, your disciples could not be able to cast out a demon from a person. Quantos lembram dessa história? How many remembers this history? Se você não lembra, está bem aqui nos seus olhos. If you do not remember, it's right here in front of your eyes. Versículo 16. Verse 16. Apresentei aos seus discípulos. Is to show your disciples. Mas eles não puderam curá-lo. And 16. They brought him to disciples, but they could not heal him. Já aconteceu isso aqui com alguém? You have like already did that with him. Você já orou por alguém e não foi, essa pessoa não foi curada? Did you have prayed for someone and the person was not healed? Por isso aconteceu comigo. Well, it happened with me. E Jesus respondeu assim para eles. So Jesus replied to him. Ó geração incrédula. You unbelieving perverse generation. Jesus não estava falando do pai do menino.
Jesus was not talking about the parents of the boy. Jesus não estava falando do menino também. And Jesus was not talking about the boy actually. Jesus estava falando dos discípulos. Jesus was talking about the disciples in this point. Só que o capítulo 17, but the chapter 17 é depois do capítulo 10. It's after the chapter 10. E no capítulo 10, and in chapter 10, Jesus aí dá toda a autoridade que ele tinha. Jesus gave all the authority that he has para os discípulos, to the disciples, para curar os enfermos, to heal the sick, para expulsar demônios, to cast out the devil. Então eles já tinham feito isso. So they already did that before. Mas agora eles não puderam fazer isso. But in this time they could not do that again. Então mais uma vez, so once again, eles tinham fé. They had faith, e eles tinham incredulidade. But they have unbelief in their hearts. Então Jesus, não tendo incredulidade, so Jesus, like, without having unbelief in his heart, ele foi lá e expulsou o demônio. He go there and cast out the devil from the ele boy. Curou o menino. He healed the boy. E o menino ficou perfeito. And the boy was perfect. Então os discípulos ficaram curiosos. So the disciples was questioning themselves about that. Lá no versículo 19, então os discípulos aproximando de Jesus. And in verses 19 says, then the disciples came to Jesus in private. E perguntaram por que motivo não podemos expulsá-lo. And asks, why could we drive out it out? Why couldn't we drive it out? Quem já se perguntou isso aqui? Do you have ever asked this for you? Sabe alguém aqui que quando orou pelo enfermo não foi curado? So when you go to this situation that you pray for someone that is sick and wasn't healed. Não já se perguntou e se Jesus estivesse aqui? Did you ever ask for yourself and if Jesus was here, what happened? E a Bíblia responde. The Bible answered that. Jesus estava lá. Jesus was there. E ele fez o que os discípulos não puderam fazer. And he did what the disciples were unable to do. Só que a nossa incredulidade. But our unbelief. Sempre quer culpar alguém. Always wanted to excuse for someone. A gente quer culpar a pessoa que não recebeu a cura. We wanted to excuse for other person that didn't have received the healing. Ou a gente quer culpar Jesus que não quis. Or we wanted to blame Jesus that they wanted to heal the person. Mas Jesus mostra o que ele faz. But Jesus show here what he did. Mesmo você não conseguindo, even when you cannot do that, ele cura o enfermo. He healed the sick. Então os discípulos perguntam para Jesus. So the disciples just ask for Jesus. Por que não podemos expulsá-lo? Why we couldn't drive out the evil spirit? Talvez a nossa cabeça é assim, ah, porque o demônio era forte demais. Maybe in our heads it's like, oh, the devil was like so strong, the demon. Ah, mas é porque hoje eu estou num dia ruim, eu devo estar com depressão hoje. Oh, it's because I'm upset right now, so that's why I can't do that. Mas Jesus ele dá a resposta certa para isso. But Jesus give the right answer for them. Ó geração incrédula e perversa. Oh, such generation that has unbelief. Quantos estão comigo? How many are with me? E no versículo 21, Jesus diz assim, mas nesta casta. In the verse 21 says. Mas esta casta não sai, ou não se espere, senão por meio de oração e jejum. Truly I tell you. 21. Ok, não tem 21 na sua Bíblia. But, você nunca leu esse versículo em inglês? This type of demon just drive out from fasting. Yeah. Então, and prayer. Atenção. Jesus não fala assim, vocês não conseguiram porque o demônio é grande. Jesus does not says, you cannot do that because your memory was not long enough. Jesus diz, vocês não conseguiram porque vocês são incrédulos. Jesus says, you couldn't do that because you have unbelief. Só que Jesus não acusa eles. But Jesus did not like blame them. Jesus dá a solução para eles. Jesus give the answer there. Alguém quer saber como que se vence de incredulidade? How many wanted to know how to kill the unbelief in your heart? Com devoção. Is with devotion. Com paixão. With passion. Com jejum. With fasting. E com oração. And with prayer. Jesus não está falando que a casta é de demônio. Jesus was not saying about this type of demon. Jesus está falando que a casta de incredulidade. They are talking about this type of unbelief. Uau. In your heart. Então eu quero te mostrar de uma maneira bem prática. So I wanted to show you in a really practical way. O que é a incredulidade? What is unbelief? Incredulidade é como esse fio aqui.
And belief is like this wire right here. Vamos supor que esse fio estivesse desencapado. Let's think about that this wire was like opened. Se eu toco no fio desencapado, if I touch an open wire, que acontece comigo? What happened with me? Eu tomo choque. I have a shock. Mas se eu encosto aonde está, onde tem, onde está encapado? But if I touch on the part that has the protection, o que acontece comigo? What happened with me? Nada, eu não tomo choque, está protegido. Because I'm protected. Então I'm secure. A fé é so aquilo, é aquilo que está dentro do fio. It's like this something that is inside of the wire. A fé é como um fio de cobre. And the faith is like this copper wire that has inside. E a incredulidade é como a fita isolante, aquilo que cobre o fio. And the unbelief is like this black stuff that is like protecting the wire. Agora, como é que eu venço a incredulidade? But how we can defeat the unbelief? Eu preciso desencapar o fio. I need to open the wire. Como é que eu desencapo o fio? So how I open the wire? Com devoção. With devotion. Com jejum. With fasting. E com oração. And with prayer. Vamos lá, alguém. Para que quando o fio estivesse desencapado, so when the wire would be open, a pessoa tocar no fio de cobre, for me the person touching the wire opened, e ela receber poder de Deus, and receive the power of God. Então eu preciso desencapar todo o fio. So my duty is to open the whole wire. Porque eu preciso que toda a minha fé esteja desencapada de incredulidade. Because I need to my faith be like this wire open whole. E agora eu quero mostrar para você aonde você tem que desencapar esse fio. And now I want to show you where you can like open this wire. Quantos estão comigo? How many are with me? Abra comigo lá em Mateus 6. So open with me the Matthew 6. Eu quero te dar quatro exemplos. I want to give you six examples. De incredulidade. Of unbelief. E nós vamos vencer essa incredulidade hoje. And we're gonna win this unbelief today. Uau, cara, eu estou muito empolgado. Você está gostando? Tô. Mateus 6, versículo 25. Matthew 6, verse 21. Por isso vos digo que não andeis ansiosos pela vossa vida, quanto ao que haveis de comer ou beber, nem pelo vosso corpo, quanto haveis de vestir. Não é a vida mais importante que o alimento e o corpo mais importante que as vestes? Therefore I tell you, do not worry about your life, what you eat or drink, or about your body, what you hear or what you wear. Is not life more than food and the body more than clothes? Então Jesus está dizendo aqui, vocês não podem viver ansioso. And Jesus is talking here that you cannot live anxious. Presta atenção, ansiedade não é um problema. So pay attention, anxiety is just not a problem. Ela também não é demoníaca. It's not demon. O único problema da ansiedade, the only problem about anxiety, é viver nela. Is to live on that. É estar submetida a ela. Is to be under the anxiety. É estar escravizada a ela. Is to be like a slave under anxiety. Agora olha ao que Jesus compara. But look how what Jesus compare. A ansiedade. The anxiety. Versículo 30. The verse 13 says. Ora, no, 13. Se Deus veste assim a erva do campo que hoje existe e amanhã é lançada no forno, quanto mais vós outros homens de pequena fé? If that is how God clothes the grass of the field, which is here today and tomorrow is thrown into fire, will he not much more clothe you of little faith? Só que a palavra aqui do grego não é pequena fé. But the word here in the Greek is not little faith. A palavra do grego aqui é oligopistos. And the word here is onepopistos. Ok, tá tudo bem. Que significa incredulidade. That means unbelief. Então olha o que Jesus está associando à ansiedade. So look like the comparison that Jesus is doing with unbelief. Com incredulidade. Jesus compares anxiety with unbelief. Para Jesus, ansiedade, for Jesus, anxiety, incredulidade, and unbelief, é a mesma coisa. It's the same thing. Sabe por que Jesus está dizendo? Não andeis ansiosos por quando vocês vão ser providos. It's because Jesus is talking about do not walk worried how you're gonna be provided. Quanto sabe que ansiedade é uma emoção? How many knows that anxiety is just an emotion? Então
existe uma incredulidade nas nossas emoções. So we have an unbelief in our emotions. Quantos já ouviram falar que dinheiro é emocional? That money is emotional. Vocês nunca ouviram falar disso? You never heard about it? Hã? Presta atenção. So pay attention. Quando nós andamos ansiosos por causa daquilo que nós somos providos, when we are walking worried about the things that we need provision, nós estamos demonstrando incredulidade para o Deus da provisão. We are showing unbelief to the God that has all the provision. Nossa, gente, vamos lá. Então você precisa entregar suas emoções. So you need to surrender all your emotions. Para Jesus. To Jesus. Porque isso vai fazer com que você vença a incredulidade. Because this will kill your unbelief. Nas suas finanças. In your finances as well. Toda vez que você se vê ansioso. Every time that you see you anxious. Com as suas finanças. With your finances. Você precisa entender. You need to understand. Que Jesus trata isso. That Jesus treat this. Como incredulidade. As like unbelief. E como é que a gente vence a incredulidade? And how we kill unbelief. Com mais devoção. With more devotion. Com mais oração. With more prayer. Com mais jejum. With more fasting. Então quando a conta chega. So when the bills just come at your door. Se a sua paz ela é roubada. If your peace is stolen. Você precisa voltar para o lugar de oração. You need to come back to this prayer place. You need to come back to this place Porque of fasting. Porque se você for roubado na sua paz, because you're be stealing your peace, você vai viver incrédulo nas suas finanças. You're gonna live as with unbelief in your finances. E você vai querer ser provido por Deus nas suas forças. And you wanted to become provided by God in your own strength. Então a gente diz assim, ah, Deus tem plano na minha vida. So he says, oh, God has a plan in my life. Mas eu não tenho dinheiro. But I don't have money. Então Deus que lute. So may God fight for me. Isso é incredulidade. This is unbelief. Porque a mesma fé para crer no plano de Deus. Because the same faith that we believe in God. É a mesma fé que me faz ser sustentado por Deus. Is the same faith that God have maintained myself. A mesma fé que Jesus ressuscitou dos mortos. The same faith that Jesus resurrected that. É a mesma fé que me faz pregar o evangelho. Is the same faith that made me preach the gospel. Então a chave para viver incredulidade nas minhas emoções. So the key to kill the unbelief in my emotions. É mais devoção. It's more devotion. É mais oração. It's more prayer. É mais jejum. It's more fasting. É mais rendição a Jesus. It's more surrender. Before Jesus. Vamos lá, alguém. Come on. Vamos lá, alguém. Come on, somebody. Come on. Tem alguém aí? Have someone here. Então você precisa identificar ansiedade na sua vida. So you need to identify the anxiety in your life. Jesus está dando um nome para ansiedade. And Jesus is giving a name to anxiety. Quando eu sou roubado das minhas emoções. When I'm stealing all my emotions. A minha fé está sendo roubada. My faith is God is stealing from me. Porque se eu não tivesse incredulidade, because if I didn't have the unbelief, eu estaria descansando. I was resting. Eu não estaria ansioso. I would be resting. I would be like, not anxious at all. So pay attention. Fé não exclui trabalho. Faith do not exclude work. Fé exclui ansiedade. Faith excludes anxiety. Você continua trabalhando. You still working. Você continua fazendo a sua parte. You still doing your você own continua part. Sendo fiel. You're gonna still like be faithful. E você vence a sua incredulidade, a sua ansiedade com fé. And you kill your unbelief with faith. Deus, eu fiz a minha parte. So God, I made my part. Agora o impossível é com você. So please, the impossible is with you. Talvez você tenha uma dívida. So may you have like this debt. Talvez o seu nome esteja sujo. Maybe your name it's like dirty. Presta atenção. So pay attention. Pagar a sua dívida é responsabilidade sua. Pay your own debts is your responsibility. Mas você não faz isso na sua força. But you do not do this in your own strength. Você precisa submeter as suas finanças à fé. You need to submit your finances by faith. Vamos lá. O seu dinheiro está em um lugar de fé. Your money is in this place of faith. Porque Deus não enxerga coisas fora da fé. Because God do not see things outside of faith. Presta atenção. Por mais que você trabalhe bem. Pay attention. As much you work as well. Se você não trabalha pela fé. If you do not work by faith. O seu trabalho é uma obra morta. Your work is actually a dead act.
Agora, se você trabalha pela fé, but if you work by faith, se você é justo no seu trabalho, but if you are righteous in your se você é fiel no seu trabalho, if you are faithful in your job, Deus vai suprir todas as coisas. God definitely will supply porque everything. Você está fazendo isso pela fé. Because you are doing this by Vamos faith. Lá. Let's go. Abra comigo lá em Marcos 8. Open with me in Mark 8. É Marcos 6, desculpa. It's actually Mark 6. Mark 6. Vocês estão felizes? Are you happy? Vocês estão aí comigo? Are you with me? Então aqui Jesus ele se separa para orar. So here Jesus set aside for prayer. E Jesus manda os seus discípulos atravessar o mar. And Jesus gave an order to disciples to just cross the sea. Só que Jesus gasta muito tempo em oração. But Jesus spends so much time in prayer. E os discípulos eles viajam demais na frente de Jesus. And the disciples just like went so far ahead of Jesus. Então Jesus teve que atravessar o mar andando sobre as águas. So Jesus needed to walk on the waters to reach them. Vocês estão aí em Marcos 6? You are with me in Mark 6. Vamos comigo lá no versículo 48. Let's come with me in verse 41. E vendo a dificuldade de remar, porque o vento lhes era contrário, por volta da quarta vigília da noite, veio ter com eles, andando sobre o mar, e queria tomar-lhes a dianteira. Taking the 5 loaves and 2 fish, and looking up to heaven, he gave thanks and broke loaves. 48. He saw the disciples straining at the oars because the wind was against them. Shortly before dawn, he went out to them walking on the lake. He was about to pass by them. Sabe que é engraçado? Jesus não desejava, presta atenção, gente. Jesus não desejava entrar no barco. So pay attention, like Jesus doesn't want to enter in the boat. Ele queria passar o barco andando. He actually wanted to pass through ahead of the boat. Então Jesus não queria parar. So actually Jesus doesn't want it to stop. Mas os discípulos reconhecem ele. But disciples recognize him. Versículo 49. So the verse 49. Eles, porém, vendo-o sobre andar sobre o mar, pensaram que tratar-se de um fantasma e gritaram. But when they saw him walking on the lake, they thought that it was a ghost, and they cried out. Pois todos ficaram aterrados à vista dele. Because they all saw him and was terrified. E ele lhe disse, tem de bom ânimo, sou eu, não tem mais. But he says, take courage, it's I. It is I, don't be afraid. E subiu para o barco para estar com eles. Then he climbed into the boat with him. E ficaram entre si atônitos. And they were completely amazed. Versículo 52. In the verse 52 says, porque não haviam compreendido o milagre dos pães. For they had not understood about the loaves. Antes o seu coração estava endurecido. Their hearts were hardened. Quantos estão comigo? So, how much are with me? Presta atenção, gente. So play attention here. Vocês lembram que quando Jesus aparece, Pedro pede para andar sobre as águas, certo ou errado? You remember that when Jesus appeared, Peter asked to walk on the lake with him. Jesus chama Pedro para andar sobre as águas com ele. And Jesus asked Peter to walk on the waters with him. Aqui nesse texto não está falando, mas eu queria aproveitar esse texto por causa que ele fala de outra coisa, mas vocês entendem que quando Pedro andou sobre as águas ele tinha fé? Do you understand that when Peter walked over the waters he had faith? Mas de repente ele afundou. But suddenly he drowned. Então muitas vezes nós temos fé para entrar naquilo que Jesus está nos chamando. So several times we have faith to enter in what God is calling us to do. Mas nós não temos fé para permanecer. But we do not have faith to remain on that. Então Jesus acusou a incredulidade aqui. So Jesus just pointed the unbelief in this point. Agora eles estavam incrédulos. But they were actually unbelief with unbelieving. Porque eles não tinham entendido um milagre anterior. Was actually because they did not understand the miracle before.
Então, porque eles não entenderam o milagre anterior, and because they did not understand that miracle that happened before, eles não puderam viver o próximo. They actually could not live the next miracle. E qual que é o milagre anterior? And what is the miracle that happened before? A multiplicação dos pães. The multiplication of bread. Meu Deus, gente. Olha isso aqui comigo no versículo 30. And look with me in verse 30. Voltaram os apóstolos. Só lê essa parte. Versículo 30. The apostles gather around. Olha isso aqui, os apóstolos voltaram. So the apostles actually come back. E eles voltaram da onde? They return for which place? Eles voltaram da colheita. They return for the harvest. Eles voltaram de pregar o evangelho. They return for preaching the gospel. Eles voltaram de curar os enfermos. And they return after heal the sick. Então eles tinham feito muita coisa no nome de Jesus. So they did a lot of things in the name of Jesus. Só que Jesus estava no deserto junto com os discípulos. Jesus was in the desert with the disciples. E a multidão chegou até ele. And the crowd just came by. E eles passaram alguns dias ali, uns 3 dias ali. And they just spent like 3 days in that place. Só que Jesus teve compaixão porque eles estavam com fome e não tinham o que comer. But Jesus has compassion in the heart because people didn't have food for eat. Então no versículo 37, ouve isso aqui. Porém, ele mesmo lhes respondeu: dá-lhe vós mesmo de comer. But on the verse 37 says, but he answered, give them something to eat. Eu quero te mostrar o que Jesus está falando aqui. I wanted to show you what Jesus is doing here. Vocês voltaram da colheita. You have returned for the harvest. Vocês curaram os enfermos. You have returned for heal the sick. Vocês expulsaram demônios. You cast out demons. Agora vocês multiplicam os pães. So now you may multiply the bread. Presta atenção, não foi Jesus que multiplicou os pães. Pay attention, it was not Jesus that multiplied the bread here. Foi os discípulos que multiplicaram os pães. It was actually the disciples that did that. Eu quero te mostrar isso. So I'm going to show this. Versículo 39. In verse 39. Jesus lhes ordenou. Then Jesus told them. Que todos se assentassem em grupos sobre a relva verde. To make all the people sit down in groups on the green grass. E o fizeram repartindo em grupos de 100 em 100, de 50 em 50. So they sat down in groups of 150. Tomando ele os 5 pães e os 2 peixes. And take the 5 loaves and 2 fish. Erguendo os olhos dos céus, os abençoou, e partindo os pães, deu aos seus discípulos para que distribuíssem, e por todos repartiu eles também 2 peixes. He gave thanks and broke the loaves, then he gave them to the disciples to distribute to the people. He also divided the 2 fish among them all. Presta atenção, a única coisa que Jesus faz, so pay attention, the only thing that Jesus did, é levantar os pães, is to rise the bread, é levantar os peixes, and the fish, e agradecer a Deus por eles, and give thanks to the Lord for that. Então Jesus, ele pega os pães, so Jesus take the bread, e ele dá aos discípulos, and give to the disciples, e falou assim: agora vocês repartem, and now you may multiply of them. Então presta atenção, so pay attention. O pão não foi multiplicado na mão de Jesus. The loaves was not multiplied on Jesus' hand. Ele foi multiplicado na mão dos discípulos. Was multiplied on the disciples' hand. Então não houve um milagre de multiplicação de pães. Was not just one miracle of multiplication of the loaves. Houve 5,000 milagres de multiplicação de pães. Was 5,000s of multiplication of bread miracles. Porque a cada vez que eles dividiam os pães, because in every time that they break the bread, havia multiplicação. There was multiplication of bread. Então o Pedro chegava na frente de Tiago, so Peter came in front of James, e falava: Tiago, tá aqui o seu pão. And said, James, here's your bread. Então ele chegava na frente da Jéssica. So he came in front of Jessica. E multiplicava o pão de novo. And he broke the bread again. Ele chegava na frente do Davidson. And he came in front of Davidson. E o pão multiplicava de novo. And the bread multiplied again. Agora os discípulos não entenderam isso. But the disciples did not understand that. Ah. Vamos lá, quantos estão entendendo? How many are understanding this? Olha isso aqui. So look this. Eles não acreditaram que os milagres aconteceram na mão deles. They did not believe that the miracles happened with their hands. E isso impediu, and that blocked them, que Pedro andasse sobre as águas. They blocked Peter to walk over the waters. Meu Deus. Vamos lá, meus amigos. So let's go with me, please. Nós não somos fazedores de milagres apenas. We not just do miracles.
Nós precisamos entender o propósito do milagre. We need to understand the purpose behind the miracles. E o propósito da multiplicação dos pães. And the purpose of the multiplication of the bread. Não era apenas alimentar os famintos. Was not just give food for the people that were starving. Mas era empoderar os discípulos. But to give power to the disciples as well. Para confiar na palavra de Jesus. To trust in Jesus' word. E para fazer as coisas que ele fazia. And do the very same things that he did. E é por isso que quando Jesus olha para Pedro no barco, and that's why when Jesus looked at Peter on the boat, disse, se você quer, você vem. He said, if you want, you can come. O evangelho é vivido de fé em fé. The gospel is lived through faith to faith. O evangelho é vivido de milagre em milagre. The gospel is lived through miracle to another miracle. Então busque compreender aquilo que você está vivendo. So please start to understand why you are living these things. Porque a falta de compreensão, because the lack of understanding, vai te impedir para entender o próximo nível. It will block you to reach the next level. Vamos lá. Quantos estão entendendo isso aqui? How many are understanding this? Então Pedro, ele duvida que ele podia andar sobre as águas. So Peter has doubted that he could walk on the waters. Porque ele duvidou que ele podia multiplicar pães. Because he doubted that he actually could multiply the bread. E na verdade todos eles duvidavam uns dos outros. But actually everyone was just doubting themselves. Eles criam em Jesus. They believe in Jesus. Mas eles não criam em si mesmos. But they did not believe in themselves. Então quando a tempestade levantou. So when the thunderstorm just arose. Quando o mar levantou. When the oceans just rise, the quando tides. Quando a situação mudou. When the situation just changed. Quando a situação ficou ruim. When the situation became worse. Eles não acharam que eles eram aqueles que iam mudar a situação. They could not believe that they could change that situation. E olha que Jesus já tinha acalmado o mar antes. And come on, Jesus already did that before. Vamos lá. Let's go. Come on. Então o que nós precisamos aprender aqui sobre fé? So what we need to learn here about faith? Fé é o empoderamento de Jesus. Faith is the empowered of Jesus. Para viver a mesma coisa que ele vive. To live the very same things that he's lived. E para viver coisas maiores. And to live even greater things. Vamos lá, gente. Come on. Abra comigo lá em Romanos 1. Open with me in Romans 1. Quantos estão aqui? How many are here? Quantos estão identificando incredulidade nos seus corações? How many are understanding the belief in their hearts? Eu fiquei super confrontado com Jesus quando eu estava lendo isso nessa semana. I was so confronted by Jesus when I was reading this week. Porque eu sou um cara de fé. Because I am a man of faith. Eu tenho visto Jesus curando câncer. I can see like Jesus healing cancer. Eu tenho visto Jesus prosperando uma igreja inteira. I can saw Jesus giving prosperity to a whole church. Eu consigo ver Jesus tocando uma cidade. I can see Jesus touching a whole city. Eu consigo ver Jesus tocando uma nação. I can see Jesus touching a nation. Mas quando eu me deparo com Jesus, but when I look to him, eu ainda encontro incredulidade no meu coração. I still found unbelief in my heart. Então nós precisamos avançar. So we need to keep forward. Nós precisamos avançar em paixão. We need to keep forward with passion. E nós precisamos avançar em jejum. And we need to keep forward in fasting. E nós precisamos crer na ressurreição, meus amigos. And we need to believe in the resurrection, my friends. Eu quero falar um pouco sobre a ressurreição. I want to talk about resurrection. Porque Jesus
quando ele ressuscitou, because when Jesus rose again, ele colocou a sua ressurreição como fundamento daquilo que nós iríamos fazer. He said his resurrection as a foundation of the things that we could do. Então, o fundamento daquilo que nós vivemos hoje não é a cura de uma dor de cabeça. So the foundation that we have here is not a healing of a headache. O fundamento daquilo que nós vivemos the foundation hoje that we live today, não é Jesus depositar R$500 na minha conta. It's not Jesus make a deposit of R$500 in my bank account. Porque isso é pouco. Because this is so little. Comparado à ressurreição. In comparison with the resurrection. Nós precisamos colocar a fé na ressurreição. We need to put faith in the resurrection. Porque a fé na ressurreição. Because the faith in the resurrection. Vai nos liberar para fazer coisas maiores. You're gonna set us free for do something so much more. Vai nos liberar para viver um nível maior. To live such a greater level. Eu quero te perguntar o que que é uma dor de cabeça. And I want to ask you what is a headache. Comparado à ressurreição. In comparison with the resurrection. O que que é a depressão? What is depression? Comparado à ressurreição. In comparison with the resurrection. O que que é o câncer? What is cancer? Comparado à ressurreição. In comparison with a resurrection. O que que é a AIDS? What is HIV? Comparado à ressurreição. In comparison with the resurrection. Presta atenção, eu não estou crendo que Jesus vai vencer o câncer. I'm not believing that actually Jesus can heal the cancer. Eu estou crendo que Jesus vai ressuscitar os mortos. I need to believe that Jesus was resurrected dead. Vamos lá, presta atenção, gente. So let's pay attention, please. Hoje. Today. Jesus decidiu que eu pregasse sobre incredulidade. Jesus decided that I should preach about unbelief. E na hora que nós estamos ali na casa, in the time that I was in the house, nós recebemos uma notícia não muito boa. We received news that was not that good. Que o câncer do nosso amigo Cadu, that the cancer of our friend Cadu, deu metástase. Se espalhou no corpo. It's like expanding his body. Que o tumor que estava dentro dele, the cancer that has inside of his body, um tumor de 25 centímetros, a cancer of 25 centimeters, em seu estômago, in his stomach, tinha explodido, was exploded, dentro dele, inside of him. Quantos já ouviram falar disso? How many have heard about this? Isso não é uma situação leve. This is not like a soft situation. Isso é uma grave situação. This is such a hard situation. Mas é engraçado que o Cadu não é um homem incrédulo. But the most funny thing is Cadu is not a person that hasn't believed. Porque quando ele chegou no médico, because when he came to the doctor, o médico falou para ele, você tem um câncer de 25 centímetros. The doctor says to him, you have a cancer of 25 centimeters inside of you. E ele prontamente respondeu pro médico. And he right at the bat he said, Deus é maior que 25 centímetros. God is bigger than 25 centimeters. Então tá ok. So it's odds. Porque ele tem fé para vencer o câncer. Because he has faith to defeat cancer. Mas ele tá numa mesa de uma cirurgia agora. But he's in right this moment he's in the surgery table. E na hora que o filho dele ligou desesperado para mim. And when his son like called me desperate. Eu falei Jesus quer provar a nossa fé. I said Jesus wants to test our faith. Porque a sua fé não vai ser provada no dia bom. Because your faith will not be tested in a good day. Você não vai pregar sobre incredulidade no dia que está tudo bem. You're not gonna preach about unbelief when you are all right. Você vai pregar incredulidade. You're gonna preach and believe about unbelief. No dia que seu amigo está quase morrendo. In the day that your friend is almost dying. Então, nesse exato momento ele está numa mesa de cirurgia. So in this very moment, he's in the surgery table right now. E talvez eu não sei se ele vai voltar. I don't know if he will return. Mas se eu sei que o corpo dele vai voltar para cá. I know that his body will return here. Vivo ou morto, o corpo dele vai voltar. Dead or alive, his body will return here. Nós vamos pôr as nossas mãos. And we're gonna lay our hands. Se ele aparecer morto. And he become dead here. If he's a pair of dead here, come on. What can we do? Eu vou falar, Cadu, volte. I'm gonna say, Cadu, please come back. Porque eu não creio no Jesus que venceu o câncer. Because I do not believe just in the Jesus that healed cancer. Eu creio no Jesus que venceu a morte. I believe in the Jesus that defeats the death.
Então talvez, so maybe, sabe, eu não estou orando por isso hoje. I'm not praying for this, maybe tomorrow, o meu desejo today. Não é que o Cadu morra. My desire is not to mas Cadu se hoje get ele morrer, but if he died today, talvez esse seja o primeiro caso de ressurreição nessa igreja. Maybe this is the very first case of a resurrection in this church. Então a verdade é que Jesus está provando a minha fé. So in actually, Jesus is testing my faith. Jesus está provando a fé da nossa igreja. Jesus is testing the faith of this church. E eu não posso me abalar. I cannot be unshaken. Porque talvez Lázaro já estava fedendo. Because maybe Lazarus was like stinking. Já fazia 4 dias. It was actually 4 days that he was dead. Jesus já estava morto há 3 dias. Jesus was dead for 3 days. Meu Deus! Oh. Vamos lá. Acho que Jesus está nos provocando essa noite. I think that Jesus is kind of testing us today. Eu não quero que você tenha fé. I don't want to that you may have faith. Para curar o câncer. For just heal cancer. Eu quero que você tenha fé. I want you to have faith. Para ressuscitar os mortos. To resurrect the dead. Essa é uma igreja vitoriosa. This is a victory church. Essa é uma igreja de Jesus. This is a Jesus church. Essa é a igreja que provou do poder da ressurreição. This is the church that has tasted the power of resurrection. Aí você fala assim para mim, Gabriel. But you can come to me and says, Gabriel. Talvez o Cadu, se ele morrer. Maybe Cadu needs to die. Ele não ressuscite. And he may be not resurrect. E eu te digo. And I will say to you. Não agora. Not today. Not now. Porque Jesus vira para Marta. Because Jesus turned to the boat. E diz. And says. Eu sou. I am. A ressurreição e a vida. The resurrection and life. E é mesmo aquele que morra. And even if you die. Se ele crer em mim. If he believes in me. Ele viverá. He will live again. Então não existe. So that not exists. Desculpas. Excuses. Para não crer. To not believe. No poder da ressurreição. The power of resurrection. O evangelho. The gospel. Não nos dá desculpas. Not give us excuses. Eu não tenho desculpas. I don't have excuses. Você não tem desculpas. You don't have excuses. Para não crer no poder da ressurreição. To not believe in the power of resurrection. Então eu quero te dizer. So I wanted to say to you. Jesus está aparecendo. Jesus is appearing. No meio do mar. In the midst of the ocean. E a tempestade é maior do que eu. And the thunderstorm is bigger than me. O vento é maior do que eu. The wind is stronger than me. Ele é mais forte que o meu barco. It's stronger than my boat. Mas a verdade é que Jesus está aqui. But there's nothing that Jesus cannot do. Jesus está aqui. Jesus is here. E ele está dizendo, vem. And he's saying, come on. Ele está dizendo, vem para fora. He's saying, step out of the boat. Ele está dizendo, Lázaro, vem para fora. He's saying, Lazarus, come out of the grave. Vamos lá. Let's go. No dia da provação. In the day of the testing. A incredulidade vai gritar. The unbelief will scream. No dia mal. In the bad day. A ansiedade vai gritar. The anxiety will scream inside of you. No dia mal, in the bad day, o câncer vai gritar. The cancer will scream. No dia mal, in the bad day, a morte vai gritar. The death will scream. E você vai tomar a sua decisão. And you're gonna make your decision. Se você vai crer em Mamon, if you're gonna believe in Mammon, se você vai crer no seu trabalho, or if you're gonna believe in your job, se você vai crer na fidelidade do seu patrão de pagar no dia certo, or if you're gonna believe in your employer, they're gonna give you the money on the right day. Você pode escolher crer nos tocadores de flauta. You can choose to believe on the people that play the flutes. Mas quando Jesus chega na casa de Jairo, but when Jesus come in the Jairo's house, havia tocadores de flauta. There was a lot of people playing flutes. Dizendo que a menina estava morta. And saying that the girl was dead. E eles estavam rindo de Jesus. And they were laughing at Jesus. Mas Jesus estava dizendo. But Jesus was saying. Que os tocadores de flauta saiam. That made the
people that play the flutes left the house. And the people that has intimacy come inside. Que os tocadores de flauta saiam. The people that play the flutes left. E os íntimos entrem. And the people that had intimacy come inside. Porque os tocadores de flauta eram incrédulos. Because that people hasn't believed. Então nesse dia, so may this day, Jesus está expulsando os tocadores de flauta. Jesus is excluding the people that plays these flutes. Não da igreja, not of this church, mas dentro de nós. But inside of us, Jesus está expulsando a incredulidade. Jesus is casting out the unbelief. De dentro de nós. Inside of us. Eu quero te dizer. I want to tell you. Na intimidade. In the intimacy place. Não existe incredulidade. Has no place for unbelief. Eu quero te dizer de novo. I want to say you again. Na intimidade. In the intimacy. Não existe incredulidade. There's no room for unbelief. Jesus não chamou Judas para ressuscitar a filha de Jairo. Jesus not called Judas to resurrect that girl. Jesus chamou Pedro. Jesus called Peter. Jesus chamou João. Jesus called John. Jesus chamou Tiago. And Jesus called James. Então você precisa tomar a decisão na sua vida. So you need to make this decision in your life. Se você vai ser a pessoa incrédula. If you're gonna be this person with unbelief. Ou se você vai ser a pessoa que anda por fé. Or if you're gonna be this person that walks in faith. Porque é isso que o evangelho é. Because is this what the gospel is really are? Eu não me envergonho do evangelho. I'm not ashamed myself from the gospel. E eu nem tenho vergonha do câncer. And I'm not ashamed about the cancer. Eu não tenho vergonha da AIDS. I'm not ashamed about HIV. Porque eu não me envergonho do evangelho. Because I'm not ashamed from the gospel. Porque ele é. Because he is. Ele é. He is. Poder de Deus. The power of God. Para a salvação. To save todo aquele que crê. Everyone who believes in him. Visto que a justiça de Deus. Since the justice of God. Se revela no evangelho. Is revealed through the gospel. De fé em fé. Through faith and faith. Como está escrito. As is written. O justo viverá pela fé. The righteous live with faith. Então eu quero que você se levante em fé. So now I want you to stand in faith.